440 apesar das críticas. Youtuber enfatizou que não se arrependeu de votar em Lula para ajudar na derrota do ex-presidente Jair Bolsonaro. O youtuber e o influenciador Felipe Neto, 35, criticaram, no início das primeiras horas da quinta-feira, medidas que podem esvaziar as agências ambientais e disse que o governo de Lula experimentou um dia lamentável. O colapso do meio ambiente, afrouxando o Código Florestal, tudo com apoio do PT e postagens comemorando, disse ele. A comissão conjunta formada por deputados e senadores que analisa a MP da reorganização da Esplanade de Ministérios aprovados em sessão na quarta-feira mudanças no governo, que fortalecem o Centrão e removem poder do ministro Marina Silva. Em uma publicação sobre redes sociais, Felipe Neto disse que o Brasil consciente está próximo à Marina. Mas apesar das críticas, youtuber enviou uma mensagem aos bolsos. Nada disso me faz lamentar de ajudar a derrotar seu líder supremo, ele disse. Hoje foi um dia lamentável do governo Lula. A quebra do meio ambiente, afrouxando o Código Florestal, tudo com o apoio do PT e dos posts comemorando. E não bolsos. E o tio 1014 Felipe Neto, UD83, UDD89, 25 de maio de 2023. A Neto declarou apoio a Lula na primeira rodada da campanha eleitoral do ano passado. Ele disse que escolheu Lula para derrotar o monstro do genocídio em referência ao ex-presidente Jair Bolsonaro, que estava concorrendo à reeleição e perdido. Leia Câmara, time Marco vai votar na próxima terça-feira pelo final do medo, fome, negacionismo e incompetência. Declaro meu voto em Lula na primeira rodada das eleições para a presidência do Brasil, escreveu ele no Twitter. Na época, youtuber alertou que ele cobraria Lula se fosse eleito. Meu apoio é a esperança de ser um país em crescimento, mas a acusação será ótima, pois deve estar com qualquer um. Também ao amanhecer, Neto afirmou que o presidente da Câmara de Deputados, Arthur Lira, levou o país a si mesmo e governo de Lula é refém a esse assunto. Youtuber disse que a situação está escura na casa.